Dormindo, na hora que falou em pescar, já tava lá fora já. Puta merda! Ô tchê-tchê! Vem com o cara do tchê-tchê lá, cabelo. Camarão bonito. Camarão bonito, tchê-tchê. Vai sim! Ah, moleque doido! Aô! Aí sim, hein! Essa vara aqui é maior, não dá tanta sensação, né? Não dá aquela cantada gostosa, né? O peixe até que é bom, ó. Acho que até com a varinha do João aqui dá bom, hein, velho? Aquela pequenininha. A madeira não é tão pequenininha. É 10 centímetros menos. É o peixe bom. É lógico que é. A varinha grandona. Não dá sensação, né? Não. É que a ponta achei um pouco mais grossa, né? Você ia pescar com o Marcelinho na segunda? É. Segunda passada agora? Uhum. Quem mais ia? Só. Só você e o Marcelinho? Uhum. Então pega um peixe pro Marcelinho. Ah, velho, pega pra ele, velho. Vai, assiste o canal lá, viu? O Marcelinho assiste? Sim, eu falei pra ele. Ele é inscrito. Então pega um peixe pro Marcelinho aí, velho. É. Pega um peixe pro Marcelinho. Nem se eu quisesse eu ia conseguir pegar. Ó, José, esse aqui é pra... Esse é pra você, hein, José. Ele falou, ô, vocês me chamaram pra ir. Toda vez que chamar, não vou, não. Não, tá bem. Ah, não, José é muito azarado. Olha o tamanhozinho. Olha lá, José. Vai pegar um pro José, é um miúdo, né? Ele vai ter que se escapou, ó. É que o do José é humilde. Rapaz! Aí cantou, cantou bonito. Ia, que grande. Viu como que é bom xerelar? É só não falar o nome proibido, né, velho? É. Vai se lascar o nome do azar. Olha, vem peixe. Esse aqui brigou, hein, velho. Olha o tamanho do porcão, velho. Olha. Aí sim, velho. Fazer essa capa, né? Vai dar uns 3 vídeos. Ah, pelo menos. Caramba. Você que é o Peru TV? Morro, um inscrito! Oh, porta-mala, mano. Fui reconhecido. Ai, ai, chutou um tronco. E no porta-mala, cara. Deixa eu virar uma thumb. Vocês querem mais minhoca? Eita, pega o tamanho do menino. Aquela molhadinha, tá ligado? O pessoal faz esses peixes grandes. Aí sim, hein? Aí sim, porcão. Aqui tá igual lá, velho. Ô, oh, caramba, escapou meu peixe, velho. A varinha foi embora, mano. Escapou o meu peixe, mano. Por que escapou? Eu olhei pro João e falei, caramba, a cobra pegou o moleque, velho. Eu não tenho a varinha pra molhar o rosto, mano. A varinha foi embora. Ô, velho, eu pensei, caramba, a cobra pegou o moleque, velho. Você é louco, o cara tá indo embora, velho. Eu já ia agarrar ele. Eu tava segurando bem na pontinha, assim. Eu, caramba. Pô, mano. Pelo menos eu consegui mais uma capa do vídeo que foi embora. Que merda, hein, velho? Eu não sou o cara tá se matando ali na hora que eu tava colocando aqui, ó. Eu tava com ele aqui. Maior que ele pegou. Foi nada, mano. Eu soltei a varinha e ficou essa cabeça assim, ó.
Na hora que eu sorteio, eu vi a varinha, eu só vi a bundinha da varinha assim, eu não vi nada. O cara deu um bote pra dentro da água, eu falei, bote, mano, já era, perdemos um integrante. Tá acreditando? Eu falei, caramba, perdemos um inscrito. Ó. Oh. Esse aqui é pra Marcelina. Ó. Oh. Ô, oh, rapaz! É grande esse, hein? Acho que é. Esse é o Marcelinho. Tirado com tucunaré, filho. Você manja da zoeira, hein? Ó, oh, peguei sem fisgar. Olha lá. Olha lá. Ó. Oh. Moleque doido. Oh, pesou. Pesou a curvina. Nossa, a curvina. Pesou, dá um like. Vai, João, agora eu vou gravar. Vou gravar você pescando, vai. Mostra que tu é bom. Vai, João. Pega um pro Marcelinho. Caramba, velho. Agora vai pro Marcelinho. Vai. Ó, agora foi, hein? Agora fisgou também, né, João? É, agora fisgou. Aí, ó. Aí você que for. Calma aí, mano. Agora deixa eu falar com meus inscritos, velho. Aí, ó. Olha lá, ó, a alegria do inscrito. Poxa, mano, baixou aqui. Ô, rapaz, pesou a curvina. Ó. Uma briga. Ó. Oh, esse aqui de coca aqui, mano. Eu ia falar com vocês aqui, mas é tipo. Dá tempo. Não, é tipo Casa Grande, né? Assim, ô, oh, Galvão. Aí bem na hora que o cara vai falar, o cara, os caras faz o gol. Menina! Ei! Você é zoeiro mesmo, cara? Olha a alegria do inscrito. Agora que não tem. Agora que a vara não tá ali, eu vou falar com vocês aí. Ó, a alegria do cara, mano. O cara tá pegando muito, velho. O cara tá usando meu chapéu. Se você, velho, quiser pescar com a gente, deixa aí no comentário que você vai vir pescar com a gente. Ó, você vai ser feliz igual aquele cara. Aquele ali, ó. Ele dá like nos vídeos e ele compartilha. Então comenta aí que você quer vir pescar também. Que você vai ser um cara feliz a partir do dia que você vir pescar. Ele ia falar, é, a partir de hoje eu ia falar. Não, mas só de o cara tá vendo o vídeo, o cara já tá feliz, né, mano? Eu fico triste quando eu vejo e não tô lá. Não, mas o canal só espalha alegria, só. Ó, pelo canal aprendi a fazer bolo. Aprendi a fazer faca. Aprendi a trocar óleo da moto. É. Eu aprendi a plantar bonsai. Aí, ó. Esse aí foi o principal. Tá todo mundo aprendendo. Cada um aprendeu uma coisa. Ó, ó, puxando, ó, mano. Ó, ó. Ó. Ah, velho. Vem com nós que você vai ser um cara feliz. João tá com a cara de desgosto, hein, mano? Só tá pegando minha miudinha. Faz a soltura. Olha o jeito que puxa, ó, mano. Olha o jeito que puxa, ó. Olha isso, pegou pra beiradinha, mano. Vem lá e tô pegando. Oxi, nem deu pra amostrar. Amostrar. Amarrão. A água tá marrão. Amostra esse peixe. Ixi, agora acabou o quê? Bateria, cartão, deixa um like. Deixa um like, acabou a bateria. Desespero pra ganhar um...